Mais um exclusivo aí do Wilson Roots para todo o Brasil. E o Máscara tá por aí, unidade 196, segura o Máscara. O Aldo 2540 é o que liga, amigão. E o Gustavo do Guincho tá por aí. Unidade 197 aí, hein? Negócio de Ford Cargo 816 é o que liga, amigão. Vila Velha, Espírito Santo, então aí. E o Rupiada por aí, unidade 98, segura o Rupiada. Domingo Martins é a City, Miguel. Agora 16, 20 no truque, é o que liga, hein? E hoje o DJ Malmais, quem trocou a bomba ali do KB20 foi nós, hein? Colocamos do Uno, que é uma econômica. Vai fazer 15 igual com a carretinha. Um abraço, Potiguar, segura o Potiguar. O homem da água de coco. Abraço Murilo aí. Ong se deu traquinado pra essa pretinha, Miguel. Cerezão Rota 262 2018, hein? E o Tiribinda por aí? Unidade 200 Miguel. O homem do VM. Conceição do Castelo é a City, hein? É nada que é o cristalão do pé de pano. Ei, bota botando a 262 aí, hein? Negócio de rapadura fatiada, Miguel. E o estressado, tá por aí? Unidade 201. Cariacica, Espírito Santo é a City, então. Ganhando estressado a 262 aí, hein? Não pode ver o rodotreino, pode ver uma obra, pode ver um monstrês. Quem dá estresse é ele, viu? Quieta. Viu, Maurinho? E dá 202 aí. Negócio de Lagoa da Prata, hein, Miguel? Do Arcep 1016 aí, hein? Se lavar com o regrador, vira um atego. Aí é qualificado com força, hein? Viu, Toninho? Unidade 203 e segura, Toninho. É o homem dos gatos, hein? Negócio de bora transporte, Miguel. Quem tem gato é ele, viu? Seja de ouro, Tubarão. Já falou isso, não, filho. He's coming for you. All the other kids with the rom-tom kicks, you better run, outrun my gun. Mais ou menos assim de Alan Walker, então.
Aí o Super CDzão, hein? Uma mega produção dedicada aí ao grupamento GBN, DJ. AJ Wagner, o próprio original. Grupo GBN, galera que curte o som do DJ Wagner. É o Negão por aqui, mandando fazer o Super CDzão do GBN, hein? Vai vendo, segura, Negão. Unidade 01 e nosso amigo Teta, hein? Unidade 02 aí, nosso amigo Zizo. Zizo Adesivos, hein, Miguel? Unidade 03, Picuinha. Nosso amigo Rodrigo, então, unidade 04, hein? Unidade 05 aí, o Pepo sai tirão. 06 aí, nosso amigo Gerdão, hein? Unidade 07, Tudão. É o Super Seleção dedicado ao povo do GBN, DJ. Super Seleção dedicado à galera do GBN. Unidade 08, nosso amigo Bolota, hein? Unidade 09, Cardenal. O homem da traseira nas Arturas, hein, Miguel? Peço no caminhão qualificado, hein, Cardenal? Unidade 10, e nosso amigo Gabriel, hein? Unidade 011, o sonho. 12 aí vai ser no cabeça, hein? Unidade 013 aí, o Edmilson. Unidade 14 vai ser no Tigrinho, Miguel. Unidade 15 aí, o Colono, hein? Unidade 16 aí, nosso amigo Chubinho. E unidade 17, nosso amigo Noturno, o homem que apara barra o Shrunk, hein? Unidade 18 aí, nosso amigo... DJ Wagner, o próprio original. I was walking dead, stuck inside my head. I couldn't get out, turn the lights down. O DJ da BR-153. E 185, tá por aí? Segura o Edno... Trunk representa o GBR em Bruxelas, Miguel. Diretamente da Bélgica, para todo o Brasil, é o Edno. Os cargueiros aí, Miguel. É os cargueiros qualificados, nunca passou um frio na vida, vai vendo. Fica pegado e toca fogo de baixo, quieta. Já que é frio, e o parabéns tem que rapar com a colher. Será que o Edwin tá na panela no banho? Tranquilo. E o Marreco, por aí? Unidade 211. Diretamente do Paraná para o Brasil, então aí. DJ Wagner. É o homem do 124, hein? Marreco de Ponta Grossa, Paraná, DJ. Galera que puxa o glameleiro, então aí. Gostinho, que bom som. E 203, tá por aí? É o Psica. O homem da escavadeira aí que qualifica o carrego e migão. A galera do chapéu virado, então vai vendo. E 215. É o xaropim de dinheiro. O homem que bota pressão no 5-3.